pode pode ser registrar. A posição que eu pus. Vou tentar uma posição alternativa. Eu acho... Ulisses, você não apareceu, não. Vai registrar manual, porque não está funcionando o deles. O Vigílio, o Ulisses deu. O meu vai estar também. Meu deu? Deu. Não, foi manual, não foi? Foi, é porque foi manual. Ok, obrigada. Presença registrada. Meu Deus, mas não está lá. Engraçado, né? Agora pode aparecer. Havido número regimental, está aberta a 16ª reunião extraordinária da Comissão de Redação da 3ª Sessão Legislativa Ordinária da 19ª Legislatura. A presidente solicita que os deputados façam seu registro biométrico terminal, para tanto que já foi feito, como mostra o nosso painel eletrônico. Leitura da ata. A presidência, no termo do parágrafo 1º, do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considerando aprovada, e consulta os senhores deputados. Se alguém quer que faça a leitura, não havendo que se manifeste, fica aprovada a sua distribuição para subscrição. Finalidade da reunião. Essa reunião se destina a discutir e votar parecer de redação final, e a receber, discutir e votar as proposições da comissão. Passa-se a primeira ordem do dia, uma vez que não tem os projetos ainda, não estão eremptos para votar. Indago aos nobres pares, se algum quer fazer uso da palavra. Professor, senhor Pacheco. Não havendo quem quer fazer uso da palavra, essa presidente suspende a reunião por tempo indeterminado, até que as matérias que estão na ordem do dia do plenário da casa retornem à comissão a tempo de votar ainda no dia de hoje. Está suspensa a reunião. Está reaberta a presente reunião da Comissão de Redação, 3ª Reunião Legislativa Ordinária da 19ª Legislatura. A ordem do dia é composta pela seguinte reunião: primeira parte, expediente. Já transcorreu. Segunda parte. Discussão e votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de Lei 4.479, de 2017, estabelece diretrizes gerais para o atendimento prestado pelo Sistema Único de Saúde, SUS, às pessoas acometidas de síndrome de fibromialgia ou fadiga crônica. Autoria do deputado Arley Santiago. Projeto de Lei número 4.719, de 2017, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Nepomuceno um imóvel que especifica. Autoria do nobre deputado Antônio Carlos Arantes. Projeto de Lei número 4.792, de 2017, altera a Lei número 17.348, 17 de janeiro de 2008, que dispõe sobre o incentivo à inovação tecnológica no Estado.
Autoria, nobre deputado Inácio Franco. Projeto de lei número 9.936, de 2018, institui no âmbito do Estado o Janeiro Branco, mês dedicado à realização de ações educativas para a difusão da saúde mental. Autor, deputado Leandro Genaro. Projeto de lei 535, de 2019. Autoriza o Poder Executivo a doar o município de Sarzedo o imóvel que especifica. Autoria, nobre deputada Ione Pinheiro. Projeto de lei número 632, de 2019, declara patrimônio cultural e material de Minas Gerais o processo de fabricação do doce de leite Viçosa, produzido no município de Viçosa. Autoria, deputado Coronel Henrique. Projeto de lei 654, 2019. Designa veteranos, um policial e um bombeiro militar inativos no âmbito do Estado. Autoria, nobre deputado Sargento Rodrigues. Projeto de lei 3.042, 2021. Dispõe sobre o uso de assinatura eletrônica e outras providências no âmbito do Estado. Autor, nobre deputado Raul Belém. Segunda fase, discussão e votação de proposições que dispensam apreciação do plenário. Projeto de lei 2069-2020, declara de utilidade pública Associação de Segurança Pública de Itaúna, a ASPI, com sede no município de Itaúna. Autoria, nobre deputado Gustavo Mitre. Projeto de lei número 2.948, de 2021, declara de utilidade pública Associação de Proteção e Representação de Crimes contra Animais. Quem ama, cuida, com sede no município de Cambuí. Autor, deputado Noraldino Júnior. Por último, projeto de lei 3.055, de 2021, declara de utilidade pública Associação de Defesa da Vida dos Animais São Francisco de Assis, com sede no município de Capim Branco. Autoria, deputado Oswaldo Lopes. Consulto aos senhores deputados aqui presentes se algum tem interesse em relatar algum dos projetos. Faço aqui uma correção. É um erro material, portanto, não cabe discutir. Foi lido um projeto que não foi ainda aprovado no primeiro turno. Em segundo turno, no plenário, projeto de lei número 4.936, de 2018. Portanto, está excluído dessa pauta, excluído também das votações por um erro material, um erro de leitura, pelo qual essa presidência pede desculpas a todos. Não havendo nenhum deputado que se habilite, avoco para essa presidência os projetos em discussão e consulto os senhores deputados se há intenção de votar algum em separado. Se houver, pode fazer, destacar, a votação será feita em globo, salvo projetos destacados por algum dos senhores. Algum destaque, deputado? Quer destacar algum, deputado? Então, meu parecer... Meus pareceres contêm a redação final da matéria exatamente de acordo com o aprovado durante a tramitação. E o parecer é pela aprovação de todos eles. Seguindo o que decidiram os senhores deputados, apresento o meu relatório para todos e farei a votação em globo. Os senhores deputados que concordam com a redação final de todos esses projetos apresentados, permaneçam em seus lugares. Aprovado. Passa a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação de proposições que dispensa a apreciação do plenário, tal como foi lido. Faça o mesmo questionamento, se há intenção de algum destaque ou de algum deputado assumir a relatoria. Não havendo quem se manifeste, esse relator apresenta seus próprios relatórios pela aprovação de todos na forma de distribuído em avulso.
Em votação. Senhores deputados que os aprovam, permaneçam em seus lugares. Aprovado. Consulto aos senhores deputados se algum gostaria de fazer algum uso da palavra, alguma manifestação, ou apresentar alguma proposição, algum requerimento por parte dessa comissão. Lembrando que essa comissão é comissão de redação. Ela não é comissão de redação final de projeto de lei. Certo? Portanto, o tema geral dela é redação. Qualquer coisa referente à redação na sociedade mineira é daqui. Linguística. Mas vamos deixar isso para o ano que vem, mais divertido. Está certo? Pelo menos mais insinuante. Mas, né? Nós já tivemos um deputado estadual aqui, da Academia Brasileira de Letras, sabia? O nobre deputado Abigar Renault, membro da Academia Brasileira de Letras. Mas, o ano que vem, a gente tendo tempo, esse ano nós vamos correr com a pauta. Tivemos pandemia, começando tarde, mas depois vamos fazer alguma coisa para marcar a nossa comissão como de redação, não é de redação final de lei, ela é redação. Coisa referente à redação, ensino, uso, redação jornalística, publicitária, qualquer coisa conosco. Pode haver projeto de lei, pode haver, inclusive, algumas audiências públicas sobre o assunto. O assunto redação carece muito de um aperfeiçoamento. Não havendo quem queira se manifestar, e cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares e determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Não, o resto que está lá é primeiro turno. Primeiro turno.